Vamos lá, negão. Vamos lá, negão. Não, dá uma de óculos, né? Eu gosto desse aqui. Dá, cara. Pneu largo, cara. Tá aí. Ah, então. Eu não falei você. Largando, eu não vi ele passar. Ele largou na ele massa. Ele tá junto com. Olha, ele tá atrás desse aí, ó. Vamos lá, vamos nele! Cara, eu acho que era o Paulo sim, velho. Direto de Campo Largo, jacusdeduasrodas.